Som de guitarra todinha que vocês viram no vídeo foi feito com a GE300 ligada diretamente linha na interface de áudio. E se você quiser saber como ter acesso a esse timbre, assim como muitos outros, assim como descobrir como tirar o melhor proveito deles com o seu instrumento, clica no link abaixo. Beleza? Até o próximo vídeo. Valeu!